Fala galera, tô aqui hoje pra passar pra vocês dicas sobre como passear melhor com o seu cão. O passeio ele começa dentro da sua casa. Uma coisa muito importante que você deve fazer é retirar o gatilho disparador do comportamento, como a gente gosta de falar, do animal ficar agitado. Se você pega sua coleira e fala, ai, vamos passear, vamos passear, vamos passear, e você espera que seu cachorro fique calmo na rua, isso é uma coisa irreal. Você está estimulando o seu cachorro a ficar agitado. Começa a entender que ele precisa estar agitado para passear. Uma dica importante que eu te dou é o seguinte: coloca e tira a coleira várias vezes por dia dentro do seu apartamento, da sua casa, e não saia com o seu cachorro. A ideia da gente é conseguir desassociar que o colocar a coleira é para ir para a rua. Então o animal vai ficar muito mais calmo à medida que ele começar a entender que ele não necessariamente coloca a coleira para ir à rua. A gente precisa fazer com que o seu cão entenda que esse passeio só vai acontecer se ele estiver calmo. Pegou a dica aí? Beijo.